Calorão. E aí me conta, qual que gasta mais, o ventilador ou o ar-condicionado? Bom, as temperaturas subiram e não teve como fugir do ventilador e do ar-condicionado. Mas você já se perguntou qual deles gasta mais energia? Bom, curte esse vídeo que eu vou te contar. O ventilador é ideal para circulação de ar, já o ar-condicionado é capaz de resfriar de fato o ambiente, mudando drasticamente a sensação térmica. E segundo um levantamento da TecTudo, o consumo de um ar-condicionado simples de 9.000 BTUs com uma potência de 1.000 watts gerou um gasto mensal de R$ 113,10. Enquanto isso, o ventilador de teto, com 75 watts de potência, representou um gasto de R$ 8,48. Não tem como comparar, né? Você tá aí no time dos que gastam mais ou dos que gastam menos? Me conta.